Pessoal, sejam todos muito bem-vindos aqui para mais uma aula de Direitos Humanos da Polícia Penal de Minas, né? Já estou vendo aqui todo mundo ligadinho para assistir essa aula. Hoje nós vamos trabalhar uns pontos bem específicos dos direitos humanos, mas antes de começar a aula, já falo com você para deixar o seu like aqui na nossa aula. Se você curtiu, se você está gostando da disciplina de direitos humanos, dá um like aí, ajuda a professora, porque a professora hoje precisa muito de energia positiva de vocês para essa aula de hoje. Então, deixa o seu like aí. Já adianto que se você está gostando das aulas da Polícia Penal, do curso da Polícia Penal, né? Essas lives que a gente vem fazendo diariamente para que você consiga estudar. Lógico que a gente traz aqui o melhor conteúdo para você, mas não, a gente não consegue passar todas as informações que você vai ter lá no curso. Então, se você está gostando das aulas, adquira aí o nosso curso. Te garanto que você vai gostar muito. Aqui embaixo da tela tem o cupom de desconto. Pega o cupom de desconto, vai lá, corre lá no site, aplica esse cupom de desconto e vai ganhar um descontaço para comprar o nosso curso. Tenho certeza que você vai gostar pra caramba, tá bom? Já me fale aqui, tô vendo que tem muita gente aqui online. Então, me fala aí de onde vocês são, para onde eu estou indo, qual cidade desse mundo de meu Deus. A minha voz gritante está chegando, para que eu possa aí mandar um grande abraço para todo mundo, tá bom? Então, vamos começar a nossa aula hoje de direitos humanos. Nós vamos falar sobre uns pontos bem importantes antes de entrarmos literalmente na Constituição Federal. Nós vamos estudar, sim, a Constituição Federal hoje. Nós vamos falar de alguns pontos, né, bem importantes para que depois a gente consiga entrar no artigo 5º da Constituição Federal e aí a gente estudar todos aqueles direitos assegurados, aqueles direitos fundamentais assegurados e resguardados pelo artigo 5º. Tranquilo, então vem comigo. Já quero mandar um abraço aqui para o pessoal de Bom Despacho, Contagem e Iapim, que está ligadinho aí. Tem mais, ó, tem muita gente chegando. Três Corações, Belo Horizonte. Um abraço para todo mundo. Já estaremos em BH, então os alunos de BH aí se preparem, né? Preparem, porque a família Monster está chegando aí daqui a pouco. Se prepara aí, porque a gente chega aí para uma aula bem divertida, bem legal, que a equipe está montando aí para vocês. Então, aguardem mais novidades, mais informações dessa aula em BH mês que vem. Vai ser muito legal, vai ser muito gostoso encontrar com vocês aí. Um abraço aí para o pessoal de Três Corações, BH, Juiz de Fora, Viçosa, Contagem. Boa tarde para todo mundo. Então, vamos começar a nossa aula de hoje, pessoal, da Polícia Penal, falando sobre direitos humanos. Sobre direitos humanos. Nas aulas passadas, nós trabalhamos todo aquele contexto histórico da parte dos direitos humanos. Falamos das características, falamos lá das gerações, famílias e dimensões dos direitos humanos.
Fizemos toda aquela abordagem histórica. Falamos ainda das características, irrenunciabilidade, imprescritibilidade, universalidade, enfim. Isso aí já está anotado no seu caderno, garanto que você já sabe, já vem estudando isso, que tem caído muito em prova, então por isso que eu estou trabalhando toda essa parte conceitual mesmo dos direitos humanos, essa parte introdutória dos direitos humanos, para que depois a gente consiga aí passar para estudar as convenções e os tratados internacionais mais importantes para a sua prova. E fizemos todo esse trabalho nas aulas passadas, e hoje nós vamos começar a trabalhar a questão dos destinatários. Dos destinatários dos direitos humanos. Dos destinatários dos direitos humanos. Olha só, pessoal. Quem são os chamados destinatários dos direitos humanos, dos direitos fundamentais? Quando eu falo em direitos humanos, na perspectiva que do artigo 5º, e hoje a gente vai estudar o artigo 5º, né, a parte introdutória aí do artigo 5º. Quando eu falo em direitos humanos dentro de uma lei interna, eu falo de direitos fundamentais. Então, às vezes, você pode estar em casa pensando, mas a professora está falando dos direitos fundamentais lá no artigo 5º. É porque quando os direitos fundamentais são internalizados na órbita interna de um país, eles são os direitos fundamentais. A gente trabalhou isso na primeira aula que falamos dos direitos fundamentais. Então, olha só, o artigo 5º vai falar quem são os destinatários desses direitos fundamentais, dos direitos humanos. E aí o artigo 5º vai falar de maneira expressa quem são esses destinatários. E são quem? Os brasileiros e os estrangeiros residentes no país. Então, os destinatários dos direitos fundamentais são os brasileiros e os estrangeiros residentes no país. Tá. Quando o artigo 5º fala que são os brasileiros, muitas questões de provas trazem a seguinte questão e chega na hora da prova o aluno tem dúvida. As questões de provas, a grande maioria das questões, falam que só tem direito aqui a garantia dos direitos fundamentais, os destinatários dos direitos fundamentais, os brasileiros natos. E aí muito aluno confunde isso na hora da prova. Meu Deus, será que é os brasileiros natos, naturalizados ou os natos e naturalizados? E aí, como o artigo 5º ele não traz essa distinção, ele não deixa de forma expressa se é brasileiro nato ou naturalizado, aí a gente entende, ele só traz que são garantidos aos brasileiros, aí a gente entende que são os brasileiros natos e os brasileiros naturalizados. Então, quem são aí os destinatários dos direitos fundamentais lá do artigo 5º? Os brasileiros natos e naturalizados e os estrangeiros residentes no país. Então, com essa informação aqui, nós já matamos assim 40% de questões de prova, tá? Pode ficar tranquilo, porque a grande parte das questões de direitos humanos que cobra a parte da Constituição Federal vai trazer a maioria questões falando dos destinatários dos direitos fundamentais. Então, eu tenho aqui os brasileiros natos e os naturalizados e os estrangeiros residentes no país. Tá? São aí os destinatários. E aí, recentemente, houve aí uma grande discussão no plenário do STF, então os tribunais superiores, o STF, ele veio discutindo a seguinte coisa, a seguinte posição. Ele veio falando assim, essa interpretação do artigo 15, do artigo 5º, essa disposição, previsão do artigo 5º, no qual fala que o simples fato da nacionalidade, ela não vai excepcionar, então não pode aí trazer como exceção
o respeito à dignidade de todos os seres humanos. E aí, o que que o STF disse? Que não só os estrangeiros residentes no país têm direitos, são destinatários dos direitos humanos, como os estrangeiros também, que não são residentes no país, mas que estão de passagem pelo país, são também destinatários dos direitos humanos, dos direitos fundamentais. Então, uma grande questão, isso já foi discutido há muito tempo, né, e vinha aí sendo reiteradas manifestações por parte dos defensores dos direitos humanos. E aí o STF fixou que não só os estrangeiros residentes no país, como também os estrangeiros não residentes no país, como, por exemplo, os apátridas, que são aquelas pessoas que não têm um país certo, né, que vive rodando pelos países, devem ser considerados, sim, destinatários dos direitos humanos, tá? Então, coloque aí no seu caderno que o STF também considera que os estrangeiros não residentes no país também também são destinatários, porque a garantia eles possuem, são destinatários dos direitos fundamentais. Então, se na sua questão de prova, e aqui também entra os chamados, inclui os apátridas. Então, se vier uma questão de prova, falando que somente podem ser aí considerados destinatários dos direitos fundamentais os brasileiros natos e os naturalizados e os estrangeiros residentes no país, e que a jurisprudência não considera que os estrangeiros não residentes no país não são aí destinatários dos direitos fundamentais, a resposta está incorreta. Por quê? Porque recentemente o STF entendeu que os estrangeiros não residentes no país também possuem esses direitos às garantias fundamentais pela condição de seres humanos, pela aí visando o princípio da dignidade da pessoa humana. Então, muito importante isso, eu preciso que você leve isso para a prova, anote isso aí no seu caderno e leia sobre isso. Revise essa parte. Tranquilo, pessoal? Muito bem. Estava vendo ali, tem várias, muita gente, né? Olha. Pessoal lá de Bom Jesus da Lapa, na Bahia, um grande abraço para o pessoal de Bom Jesus da Lapa. Pessoal de Campos, no Rio, boa tarde aí para Carla de Uberlândia, Brasília, Marabá, Coração de Jesus. Gente, que legal, né? Tá indo aí para outros estados. Um abraço bem carinhoso para cada um de vocês. Espero muito em breve poder conhecê-los, né? Poder aí dar meu abraço fraterno. Se Deus quiser, já já a gente vai se encontrar. Continue aí ligadinhos na aula com a professora. Então tá, pessoal, falei então aí dos destinatários dos direitos fundamentais dentro aí da Constituição Federal, no artigo 5º. A professora está engasgada. Mas é porque a professora já falou tanto hoje que daqui a pouco ela está sem voz. Mas vamos que vamos, porque eu preciso dar essa aula hoje para vocês. Olha só, pessoal, outra questão surge com relação aí as pessoas jurídicas. Há vários questionamentos se as pessoas jurídicas elas são destinatárias dos direitos fundamentais. Sempre tem aí essa dúvida. E aí, o que que atualmente é considerado? Atualmente é considerado, é admitido sim, que as pessoas jurídicas sejam aí beneficiadas pelos direitos fundamentais. Mas não só as pessoas jurídicas brasileiras, mas as estrangeiras que possuem sede, possuem aí filiais no Brasil.
Então, se na sua prova vier alguma questão falando sobre a possibilidade de aplicação dos direitos fundamentais para as pessoas jurídicas, que é possível, está correta a questão. Aplica-se sim, é também uma decisão muito recente, né? A doutrina vem trabalhando isso, os tribunais superiores também vêm entendendo isso. Então, eu preciso cercar o seu examinador, não deixar aí que ele faça com que você caia em alguma pegadinha de prova, são temas muito novos, tema novo serve para cair em prova. Então, admitem sim, atualmente vem se admitindo a aplicação dos direitos fundamentais para as pessoas jurídicas. Então, coloquem no seu caderno que é possível a aplicação dos direitos fundamentais às pessoas jurídicas brasileiras e às estrangeiras com sede ou filial, né? Com filial no Brasil. Então, com relação aos destinatários, já o Murilo está perguntando, se é sede ou filial. Com filial, tá? Com filial no Brasil. Por que disso? Porque as pessoas jurídicas aí, elas possuem aí patrimônio, né? Gigantescos. Então, o STF, os tribunais superiores vêm admitindo aí essa possibilidade. Tranquilo, pessoal. Então, com relação aos destinatários, vocês já sabem, tanto pessoas naturais quanto pessoas jurídicas possuem, sim, essa possibilidade de aplicação dos direitos fundamentais. Tranquilo? Ótimo. E aí, pessoal, falando dessa garantia dos direitos fundamentais, eu preciso falar com vocês com relação à aplicabilidade dos direitos fundamentais no cotidiano, né? Nas normas definidoras dos direitos fundamentais. O que acontece? Quando as normas que definem e garantem ali os direitos fundamentais, elas são reconhecidas nacionalmente pelo Estado brasileiro, elas devem ser aplicadas. Isso eu sei, professora. Elas devem ser aplicadas. Mas aplicadas de que forma? Eu preciso primeiro criar uma lei ordinária, né, uma lei complementar, para regulamentar esses direitos fundamentais que estão sendo inseridos no ordenamento jurídico, ou eu já posso aplicá-las imediatamente? E aí, pessoal, é muito importante que vocês saibam que lá no artigo 5º, parágrafo 1º da Constituição Federal, abra aí o artigo 5º, parágrafo 1º, e veja aí o que está dizendo. O artigo 5º, parágrafo 1º da Constituição Federal fala que as normas definidoras de direitos e garantias fundamentais têm aplicação imediata. Então, quando eu falo aqui da questão da aplicabilidade dos direitos fundamentais, deixa eu apagar. Quando eu falo da aplicabilidade dos direitos fundamentais, eu preciso que vocês saibam que elas têm aplicação imediata. Imediata. Ou seja, quando o Brasil ratifica um tratado internacional, quando o Brasil concorda em seguir aquele tratado, aquela norma de direito internacional, quando ela ingressa no Brasil, no ordenamento jurídico brasileiro, ela é aplicada imediatamente. Ou seja, ela não precisa aí de uma lei complementar, de um processo legislativo para inseri-la e regulamentar essas normas de direitos fundamentais. Então, ela tem aplicação
imediata, tá? Nós temos exceções? Temos. Existem, sim, exceções. Ainda existem dispositivos legais relacionados aí aos direitos desprovidos, que não têm aí a capacidade de produzir essa eficácia imediata dos direitos humanos. E aí eu preciso de normas para regulamentar. Mas é exceção. A regra é que os direitos fundamentais possuem garantias e direitos de aplicação imediata. Então, o que seu examinador vai colocar na prova para colocar ali uma casquinha de banana para você escorregar? Ele vai falar que as garantias, as normas definidoras de direitos e garantias fundamentais, elas possuem aplicação imediata. Ou seja, precisa de uma norma regulamentando para que ela possa ser aplicada. E aí está errado, porque é imediata. Guarda essa palavrinha mágica aí, porque vai te salvar pra caramba na hora da prova. Tranquilo, pessoal? Então, já vimos aí os destinatários e a aplicabilidade imediata. Agora, eu preciso falar com vocês outro tópico muito importante da aula. Eu vou apagar aqui. Porque eu estou falando com vocês de todos os pontos que eu acho assim... que mais tem caído em prova. E a gente está aqui para te ajudar, né? A gente está aqui para te falar, ir na veia certeira lá e falar, olha, presta atenção nisso aqui, porque isso aqui está sendo cobrado. Presta atenção nisso aqui, porque isso aqui tem muita importância e grande incidência em prova. Então, eu vou falar com vocês hoje de eficácia dos direitos fundamentais. Eficácia, coloque aí no seu caderno, eficácia dos direitos fundamentais. Já vimos que a aplicabilidade é imediata, mas a eficácia ela deve ter aí respeitar alguns padrões. E aí, nós temos três tipos de aplicação de eficácia dos direitos fundamentais. Eu tenho o primeiro. Deixa eu colocar aqui de outra cor para ficar fácil aqui. Eu tenho a eficácia vertical, a eficácia horizontal e a eficácia diagonal. Três tipos de eficácia. Três tipos de eficácia. Vou tomar uma água aqui para refrescar a palavra. Bom, quando eu falo, pessoal, em eficácia vertical dos direitos fundamentais, eu estou falando do quê? Das relações existentes entre o Estado e o particular. Então, eu tenho aqui na estrutura vertical o Estado como detentor aí do poder e o particular como sem muitos privilégios, né? Sem muito poder discutir as relações. Por quê? Porque o Estado ele detém o poder. Então, essa estrutura aqui vertical, eu preciso que você lembre desse desenhozinho aqui, ó. A estrutura vertical, a setinha para baixo. Por quê? Porque o Estado detém esse poder nas relações entre o Estado e o particular. Por sua vez, quando eu falo em quando eu falo em eficácia horizontal, eu estou falando na relação entre particulares. Então, aqui na horizontal, eu tenho dois particulares. Eu tenho o particular 1 e o particular 2.
particular 1 e o particular 2, na eficácia horizontal. E aí os direitos fundamentais, eles são aplicados de forma horizontal, em igualdade entre os particulares. E aí a setinha é o quê? A setinha é na horizontal. A setinha aqui está na horizontal. Por quê? Porque os direitos humanos serão aplicados em igualdade, diferentemente aqui da eficácia vertical. Por que, que na eficácia vertical há essa desigualdade? Porque o Estado aqui detém todo esse poder. Tá? E, por fim, eu tenho a eficácia diagonal. A eficácia diagonal, pessoal, também é uma relação entre particulares. Então, aqui eu tenho o particular 1 e o particular 2. Entretanto, esses particulares, eles estão aqui em desigualdade. Vocês estão percebendo que eu coloquei um particular aqui embaixo e outro particular aqui em cima? A relação deles é de forma diagonal. Então, é de forma diagonal. Por quê? Apesar de serem particulares aqui, as relações deles, eles estão em posições diferentes. Quer um exemplo? Coloque aí no seu caderno. Quer um exemplo de relação diagonal entre particulares com relação aos direitos fundamentais? Na relação de trabalho. Eu tenho dois particulares aqui, olha. Vou até colocar de vermelho. Na relação diagonal, um exemplo. Relação de trabalho. Opa! Eu tenho aqui você, empregado. Você, empregado. E eu tenho aqui no particular 2 o seu patrão, o empregador. Eu te pergunto, você sempre estará em igualdade com seu empregador? Não. Você nunca vai estar aqui em pé de igualdade. Diferentemente se fosse uma relação aqui de você, por exemplo, pai e filho, nessa relação aqui de eficácia horizontal, né? Ou melhor, de irmão com irmão. Vamos colocar aqui, né? Irmão com irmão. Aqui na horizontal, há essa igualdade entre os particulares. E aí os direitos fundamentais são aplicados horizontalmente. Na diagonal, eu não tenho como igualar o empregado com o empregador. Outro exemplo para aplicação dos direitos, a eficácia dos direitos fundamentais, é com relação com as situações de relação de consumo. Quando você compra algum produto e você precisa trocar o produto, vamos supor, você compra um produto na internet e você precisa trocar aquele produto por algum motivo, é simplesmente você chegar lá no site e falar, olha, eu vou devolver? Não. Tem todo um processo, todo um procedimento, e às vezes muito dificultoso, para que você consiga fazer a troca daquele produto. Ou porque o produto não veio como você comprou, ou o produto veio com defeito. Isso tudo, pessoal, tem aí a eficácia dos direitos fundamentais. Então, quando eu falo aqui de exemplos de relação diagonal, coloque aí no seu caderno, e eu vou colocar aqui como exemplo, a relação de trabalho, e a relação de consumo. Aí a relação de consumo. Por que eu coloquei esses dois exemplos? Porque são os que mais caem em prova. E como que o seu examinador cobra a eficácia dos direitos fundamentais em prova? Ele cobra da seguinte forma. Ele vai te contar um caso, uma historinha, e aí ele vai te perguntar
qual eficácia dos direitos fundamentais deve ser aplicados ali. Então, tome muito cuidado, porque quando o examinador trouxer um caso que vai falar do Estado, o poder da administração pública, algum órgão público, alguma coisa relacionada a Estado, eu tenho a eficácia vertical, porque o Estado só aparece na eficácia vertical. Então, você já consegue de cara matar a questão. Se trouxer ali alguma coisa relacionada ao Estado, à administração pública, à polícia penal, a direitos e deveres ali que o Estado está negando, ou infração disciplinar que foi aplicada de forma incorreta para o servidor público, eu tenho o quê? A eficácia vertical. Toda vez que vier Estado, eficácia vertical. Tome muito cuidado, porque quando vier horizontal ou diagonal, eu tenho particular. Só que no diagonal, os particulares estão em desigualdades. Há aqui uma desigualdade. Aqui é uma desigualdade. Então, cuidado com isso aqui. Aí o seu examinador ele coloca um caso. João das Couves comprou uma máquina de lavar, foi entregue com defeito, ele precisa ali fazer a troca da máquina, devolução da máquina. Nesse contexto, qual a eficácia dos direitos fundamentais deve ser aplicado? É desse jeito que vem em prova. E aí já falou lá, João das Couves comprou a relação de consumo. Eficácia diagonal. Tá? Ou João das Couves, funcionário, empregado da empresa X, teve seus direitos sociais, ali, seus direitos trabalhistas, vem desse jeito, presta atenção, lá no artigo 6º da Constituição Federal, que são direitos fundamentais também, direitos sociais. João das Couves teve sua carteira de trabalho, entregou sua carteira de trabalho ao empregador e essa não foi devolvida no tempo correto. Né? Qual a eficácia dos direitos fundamentais nesse contexto deve ser aplicado? A eficácia diagonal. Então, é muito fácil. Se vier Estado, eficácia vertical. Se vier relação de consumo, relação de trabalho, eficácia diagonal. E horizontal é entre particulares. Tá? Fica muito mais fácil para vocês guardarem essas informações. Tá bom? Então, tá. O João Batista tá rindo. Ô, João, eu não vi, né? Mas eu sempre dou esses exemplos. Joãozinho, João das Couves, Maria. Eu sempre dou esses exemplos, porque com esses nomes, na hora da prova, se você vê uma questão, tipo que eu estou falando, você vai lembrar do nome e vai lembrar da questão. Vai por mim que isso sempre funciona, isso dá certo, tá? Vai por mim. Então, feita aí as observações com relação à eficácia dos direitos fundamentais, eficácia vertical, horizontal e diagonal, a gente já sabe, já barramos aqui seu examinador, né? Já nos blindamos aqui todas as informações necessárias para a aplicação dos direitos fundamentais. Eu vou falar com vocês agora de um ponto bem importante que sempre as pessoas têm dúvidas. Já trabalhei isso, salvo engano, quando eu falei da dignidade da pessoa humana, mas vou só recordar para que você consiga lembrar disso. Olha só, pessoal. Quando eu falo em colisão de direitos fundamentais, e aí esse tema é muito importante, porque a gente sabe que os direitos fundamentais, eles são aí dotados de muitos conteúdos abertos, né? Por exemplo, o direito à vida. O direito à vida, eu tenho o direito de nascer, o direito de morrer, né? E às vezes há essa colisão de direitos, tanto do direito de nascer quanto do direito de morrer. É um exemplo que eu estou dando para vocês. Porque, por exemplo, olha só. A criança vai nascer, mas a gente sabe que ela tem o direito de nascer, mas ela, ao mesmo tempo, ela vai nascer, por exemplo, com uma doença incurável. Ela vai nascer, mas daqui a pouco, como a doença dela não tem cura, ela pode vir a falecer. Então, para evitar isso, os médicos aconselham ali a fazer
o aborto. E aí vem toda a questão, vem toda a discussão. Eu estou ali colidindo direitos. Eu estou colidindo os direitos, o direito fundamental à vida e o direito fundamental ali à morte. A pessoa tem o direito de viver e a pessoa tem o direito de morrer. E aí, o que, que vai prevalecer? E aí é o que eu tenho chamado de colisão de direitos fundamentais. Os direitos fundamentais, eles são todos baseados em princípios. Eles são todos baseados em princípios. Então, quando há essa colisão de direitos fundamentais, eu devo fazer a chamada ponderação de valores. E eu vou apagar essa parte aqui. Eu vou fazer essa chamada ponderação de valores dos direitos fundamentais. Quando há essa colisão entre direitos fundamentais. O que, que é ponderação de direitos fundamentais? Eu vou ponderar, né? Eu vou colocar na balança o que, que deve prevalecer, qual direito deve prevalecer. E aí a técnica, né, que eu chamo de ponderação de valores, ou também chamado de princípio da proporcionalidade. O que, que é necessário naquele momento? Um exemplo bem assim, que a gente é mais comum de se ver. Eu tenho ali uma gestante, né, e a gestante ela corre risco de vida. Se ela der à luz, ela pode morrer no parto. Ou talvez o bebê pode nascer morto, né? Eu tenho ali duas vidas que eu preciso resolver. E aí, o que, que eu faço? Eu salvo a mãe ou salvo o filho? Imagine comigo que essa mãe tenha mais quatro filhos e ela é mãe, ela não tem o marido, o companheiro, né, por algum motivo, e ela precisa cuidar daqueles quatro filhos e ela não tem ninguém para cuidar para ela. E aí? Cabe, então, a quem decidir? Cabe, então, ao Poder Judiciário essa tomada aí de decisões. Eu salvo uma vida que outras quatro dependem dela, né? Ou eu salvo uma criança, uma vida que ainda vai ser construída? Aí eu tenho a chamada colisão entre direitos fundamentais e eu preciso fazer essa ponderação de valores. Por que, que eu estou trazendo isso aqui com relação aos direitos fundamentais? Porque o seu examinador também pode contar um caso e perguntar dessa ponderação, o que, que deve ser feito. Se há aí, se pode ser aplicado ou não o chamado princípio da proporcionalidade ou princípio da técnica de ponderação de valores. E aí, deve sim ser aplicada a ponderação de valores, mas deve-se analisar o caso concreto. Qual o direito fundamental ali, naquele caso concreto, naquele momento, é o mais importante. Entenderam, pessoal? Conseguiram visualizar aí essa colisão? Ótimo. Muito bem. Então, olha só. A Ellen está perguntando, particulares seriam... Exatamente, você está perguntando... A Ellen está me perguntando, pessoal, se particulares, então, seriam empresa com empresa. Sim. E aí, empresa com empresa entra aqui, ó, na relação à eficácia horizontal. A empresa será diagonal quando for relação de emprego, empregado e empregador. Empresa e empresa é horizontal, é eficácia horizontal, tá? Porque são particulares aí. Tranquilo? Consegui te responder, Ellen? Então, beleza. Se não, você manda aí de novo, que eu tento entender o que você está querendo saber, mas eu acho que é isso mesmo. Então, vamos lá, pessoal. Vamos, então, falar então, um pouquinho dessas dimensões dos direitos humanos, dos direitos fundamentais. Eu tenho duas dimensões, eu vou apagar aqui um pouquinho.
Bom, vamos falar agora um pouquinho então sobre dimensões dos direitos fundamentais, né? Dimensões dos direitos fundamentais. Dimensões dos direitos fundamentais. Pessoal, eu tenho duas dimensões aqui. Eu tenho a dimensão subjetiva e eu tenho a dimensão objetiva. Tenho duas dimensões aqui para aplicar esses direitos fundamentais. A Camila está me falando que está com dúvida nessa eficácia diagonal. Camila, a eficácia diagonal, ela é aplicada entre particulares, porém os particulares eles estão em relação de desigualdade, tá? Essa o exemplo para que você consiga entender é o que eu dei. Por exemplo, numa relação de emprego, você nunca vai estar em pé de igualdade com seu empregador, com seu patrão. Ele sempre vai estar acima de você. Uma relação de consumo, a empresa que você está comprando o produto e você, ela detém todo aquele poder ali, entendeu? Para fazer com que você seja ali submissa a ela. Então, por exemplo, na troca de um produto, que é o seu direito de trocar um produto, o quanto você demora para fazer aquela troca? Há essa igualdade? É fácil você chegar lá e falar: olha, eu vim trocar o produto. Eles vão te perguntar a primeira coisa: mas por que que você está trocando? E aí eles começam a dificultar todo aquele processo. Imagine assim que você vai conseguir entender essa relação diagonal. Não há uma relação de igualdade. Tá? Não há essa relação de igualdade. A relação está desigual. Tá? Está meio curvada assim. Você nunca vai estar equiparado ao seu patrão, você nunca vai estar equiparado aí às grandes empresas, às empresas em si, ao comércio em geral. Você é um particular lutando aí contra a maioria. Então, essa é a eficácia diagonal. Tranquilo? Espero que você tenha entendido. Então vamos lá, vamos falar um pouquinho então dessa dimensão dos direitos fundamentais. Pessoal, olha só, quando eu falo em dimensão subjetiva dos direitos fundamentais, eu estou falando dessa capacidade de quem? Do indivíduo. Então a gente já começa aqui. Quando eu falo em subjetiva, eu estou falando do indivíduo. Capacidade do indivíduo. Essa capacidade subjetiva do indivíduo de quê? De exigir do Estado uma prestação. De exigir do Estado que faça ou que não faça alguma coisa sobre ali uma ótica não abusiva. Então, é o direito que o cidadão tem, que o indivíduo possui, de pedir para o Estado: olha, Estado, garanta ali o meu direito fundamental à saúde. Garanta ali o meu direito fundamental à educação. Garanta aqui o meu direito à liberdade de ir e vir. Então, quando eu falo em dimensão subjetiva, é o direito de exigir do Estado. É o direito de exigir do Estado um fazer ou um não fazer. Então, por exemplo, se o Estado está ali excedendo ali nas suas medidas, você vira para o Estado e fala: olha, eu vim aqui, gente, quando eu falo, você vira para o Estado, não é, né, você chega lá e fala: olha, eu vim aqui fazer isso. Não, eu te falo dessa forma para que você consiga entender como que é aplicado os direitos, esses direitos fundamentais, tá? Por favor. Então, olha só. Você vai, né, com os meios, com os mecanismos legais, com uma ação, com uma petição,
Enfim, com os meios legais, você vai virar para o Estado e vai falar: Estado, você está agindo em excesso. Então, nesse momento, você não vai fazer, não. Você já fez o suficiente, agora não precisa você fazer. E eu tenho aqui o não fazer estatal. O fazer estatal, eu ajuizar uma ação, por exemplo, eu preciso de um medicamento e ele custa carérrimo, ele custa milhões, e a gente sabe que existem pessoas que dependem desses medicamentos, que custam muito caros, e às vezes o SUS não fornece. O que a pessoa faz? Ajuiza uma ação requerendo que o Estado ou o município custeie aquela medicação. E a gente sabe que tem isso. Só ligar a televisão que a gente sempre vê reportagens a respeito disso. Então, o que é isso? É uma dimensão dos direitos fundamentais de forma subjetiva do indivíduo exigindo do Estado que faça, que garanta para ele a compra do medicamento, que forneça o medicamento para que ele tenha ali o direito de viver, o direito à vida. Tá? Essa é a dimensão subjetiva. Subjetiva, você vai lembrar do indivíduo requerendo ao Estado um fazer ou um não fazer. E aí, quando eu falo em a dimensão objetiva, aí a dimensão objetiva, ela já é um pouquinho assim diferente. Por quê? Porque se na subjetiva o indivíduo requer do Estado para si, na subjetiva os direitos fundamentais eles vão ter base em todas as esferas do direito. Então, por exemplo, no direito penal eu tenho reflexo lá dos direitos fundamentais. No direito civil, na relação de consumo que o Código de Defesa do Consumidor regula ali, eu tenho ali os reflexos dos direitos civis. Então, na dimensão objetiva, você vai lembrar do quê? Dessa base dos direitos fundamentais, então coloque aí no seu caderno, a base dos direitos fundamentais em todos os ordenamentos jurídicos. Ordenamentos jurídicos. Então, como exemplo aqui, tem direitos fundamentais no Código Penal? Tem direitos fundamentais no Código Penal. Então, no direito penal. No processo penal, eu tenho os direitos fundamentais? Óbvio que eu tenho, né? Então, lá no processo penal, no direito civil, no Código de Defesa do Consumidor, no direito tributário, enfim, em todas as normas, eu tenho aqui o reflexo da dimensão objetiva dos direitos fundamentais. E aí, o que é que acontece? Como que vem essa expressão, dimensões objetivas dos direitos fundamentais? Na prova, e eu já vi várias questões falando sobre a dimensão objetiva, não vai colocar para você trazendo assim, a dimensão objetiva dos direitos fundamentais reflete aí na base dos direitos fundamentais em todos os ordenamentos jurídicos. Não vai trazer assim, não. Vai trazer essa expressão. Pode colocar aí no seu caderno, grifar, colocar em letras garrafais, porque isso pode cair na sua prova. Vai trazer falando sobre, vou até colocar de outra cor, efeitos irradiantes dos direitos fundamentais. Efeitos irradiantes dos direitos fundamentais. E esses efeitos irradiantes dos direitos fundamentais têm relação com a dimensão objetiva. Para você lembrar dos efeitos irradiantes dos direitos fundamentais, lembra aqui do sol. Eu tenho aqui o sol. O sol, ele irradia todos os seus raios solares no mundo todo. Assim como os direitos, os efeitos irradiantes aqui. O sol, imagine que o sol é os direitos humanos. E cada raio de sol aqui é o Código do Consumidor, o CDC, o Código Penal,
o Código de Processo Penal, o Código Civil e assim por diante. Ou seja, esses efeitos irradiantes aqui do direito, dos direitos humanos, que é o Sol, irradia, reflete em todos os outros ordenamentos jurídicos, em todas as outras leis, em todos os outros regulamentos que nós temos na esfera interna do país. Tranquilo, pessoal? Conseguiram, então, compreender, então, essa dimensão subjetiva e a dimensão objetiva? Pode ter certeza, se vocês pegarem aí questões falando sobre dimensões dos direitos fundamentais, você pode ter certeza que vai aparecer aí, no mínimo, umas mais de 1000 questões falando aí de dimensões dos direitos fundamentais. Então, estude isso, veja aí esses exemplos que eu dei para que você consiga lembrar na hora da sua prova. Tranquilo, pessoal? Beleza. Então, é isso. Na aula de hoje, então, a gente viu aí todos esses destinatários, as dimensões, a eficácia dos direitos fundamentais. Eu espero, sinceramente, que vocês tenham compreendido a eficácia dos direitos fundamentais, a efetivação desses direitos fundamentais nas relações entre as pessoas, tanto em relação entre o Estado e o particular, entre os particulares, na eficácia horizontal e na diagonal, entre ali os particulares, porém os particulares em pé de desigualdade, em situações desiguais do cotidiano. Tá bom? Tranquilo, conseguiram compreender? Qualquer dúvida, pessoal, que vocês tenham com relação a essas dimensões, com relação à eficácia dos direitos fundamentais, podem mandar dúvidas, tá? Eu preciso que você vá para a prova sem essa dúvida, porque pode ser que seu examinador cobre isso. E aí, como a gente está aqui para blindar de todas as formas do examinador tentar ali colocar uma casca de banana para você escorregar, eu não posso deixar que você vá para a prova com essa dúvida. Tranquilo, meus queridos? Então, tá bom. Então, eu agradeço muito aí, a gente já vai finalizando a nossa aula, eu agradeço muito o carinho de vocês. Peço desculpa pela voz, que eu estou, né, sem voz praticamente, o Thiago está falando que não. Peço desculpa pela voz, mas prometo que na próxima aula eu volto aí com a voz melhor e tal, vou fazer exercícios vocais em casa para que eu consiga voltar boa nas próximas aulas, tá bom? Então, já adianto para você o seguinte, presta atenção aqui agora, dica boa, dica que precisa ser compartilhada, não é? Então, vou compartilhar várias dicas com vocês, além dessas de direitos humanos que acabamos de falar aqui. Primeira dica, inscreva no nosso canal, não deixe de se inscrever, porque quando você inscreve no nosso canal, sempre vai ter ali informações bacanas, aulas legais que vão te ajudar na sua aprovação. Próxima dica, deixe seu like na minha aula, por favor. A professora pede com muito carinho para você deixar seu like aqui. Próxima dica boa para ser compartilhada, tá vendo o sininho aqui embaixo? Clica nesse sininho, por favor, para ativar as notificações para quando tiver aula de direitos humanos, aula de direito penal, aulas aí para você, para o seu concurso da Polícia Penal do Estado de Minas, que estamos aguardando ansiosos aí para o seu concurso, né, para o seu edital sair. Estamos aqui na torcida para que saia rápido. Você fica sabendo em primeira mão, tá? E se você realmente está gostando, não só da minha aula, mas como das aulas de todos os professores, né? A gente tem grandes professores, grandes mestres aqui com experiência em concurso público. Se você está gostando das aulas, não deixe de adquirir o nosso curso. Compre nosso curso está super completo. Lá você vai ter, assim, todo o edital bem muito mais trabalhado do que aqui nas nossas lives, né? Então, adquira aí o nosso curso, tenho certeza que você vai gostar muito. Você vai poder estudar aí, na hora que você puder, com o tempo que você tiver, por muitos meses. Acho que falei demais, né? Mas, assim, dei várias dicas boas, clica no sininho, dá um like aí para a professora, ative todas as notificações e eu espero vocês na próxima aula, se Deus quiser. Tá bom? Um grande abraço, bons estudos aí, bom trabalho para quem já vai aí trabalhar. Beijos, até a próxima aula. Tchau, tchau.